A capital do Piauí completa 163 anos neste dia 16. A cidade, fundada por Saraiva em 1952, cresceu e modernizou-se. A TV Antena 10 faz um resgate da história do antigo Bar Carnaúba, que por muito tempo funcionou no complexo da Praça Pedro II, Teatro 4 de Setembro, Clube dos Diários. Aqui neste local funcionou o bar mais popular e conhecido de Teresina, o Bar Carnaúba, que fez muito sucesso nos anos 60 e 70. E aqui neste bar funcionava também a famosíssima Rádio Calçada. E era um encontro de intelectuais, profissionais liberais, empresários e até religiosos. Aqui eles falavam de tudo e de todos. E uma das pessoas que frequentou a Rádio Calçada, o radialista e jornalista Dídimo de Castro, da Rádio Pioneira. Dídimo, que recordações você tem da Rádio Calçada e do Bar Carnaúba? Ah, são bem agradáveis, né? Eu morava aqui próximo, na rua Olavo Bilac, trabalhava aqui na Pioneira, na rua Senador Pacheco. Então, era uma presença aqui constante, né? Praticamente todos os dias no Bar Carnaúba e ao lado que o teatro, que na realidade na época funcionava como cinema, né? Então, domingo pela manhã, por exemplo, né? À tarde ia ver o futebol, aí domingo pela manhã tinha um encontro aqui dos políticos, jornalistas, esportistas, e rolava todo tipo de conversa, então, neste encontro que era realmente uma coisa marcante de Teresina naqueles tempos. Falavam de tudo e de todos? Tudo e todos, o pessoal comentava que saía nos jornais, a parte política. O futebol, as discussões do futebol. Pedro Mendes Ribeiro, nosso companheiro Pedro Mendes Ribeiro, gostava muito de vir domingo pela manhã participar das conversas. E eu lembro bem que uma figura importante da política piauiense, que estava aqui com muita frequência, não era propriamente aqui na Rádio Calçada, era no Carnaúba mesmo. Era o doutor Tibério Nunes, O ex-governador. que foi governador do Piauí. E nessa época, salvo engano, ele era membro do Tribunal de Contas, conselheiro do Tribunal de Contas do Estado do Piauí. E o tribunal funcionava aqui na rua Álvaro Mendes. Álvaro Mendes, bem pertinho ali dos Correios, né? Eu acho que nos intervalos lá, o doutor Tibério vinha, sentava aqui no Bar Carnaúba para tomar algum lanche, cafezinho e tal. E ele era uma figura também muito popular. E eu sempre falava com ele, lembrava muito dele, que ele foi o governador que cortou a fita simbólica com Dom Avelar da inauguração da Rádio Pioneira. Cidade tranquila daquele tempo? Tranquila demais. Naquele tempo eu costumo dizer no programa Microfone Aberto da Pioneira, Pedro, que naquele tempo a gente saía, por exemplo, quando meus pais moravam no interior, lá em Piracuruca, eu saía daqui, de casa, 5 horas da manhã, no escuro ou antes, para ir pegar o ônibus do Marimbá na Praça da Saraiva. E a gente não tinha medo de ser atacado por ninguém. O medo que a gente tinha era de cachorro. Só os cachorros que estavam na rua, né? E que de vez em quando atacavam a gente. Você acha natural esse avanço da cidade? Não existe mais o Bar Carnaúba? Tem que haver as mudanças, né? As modificações vão ocorrendo em todos os setores, né? E vem o progresso, a evolução nos mais diversos aspectos. E nós perdemos o tradicional Carnaúba, mas ganhamos, né, outros locais importantes na cidade de Teresina. Dídimo de Castro, muito obrigado. Olha o que restou do Bar Carnaúba. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis carnaúbas aqui, fincadas, cimentadas. Elas não têm mais vida, mas elas são um símbolo da lembrança que aqui, há algum tempo, tinha carnaúba. E era um bar famoso, onde as pessoas se encontravam diariamente para passar a limpo o dia a dia da vida da cidade. A Teresina de ontem. Na década de 80, a cidade toda era do shopping. E com isso, desapareceu a Rádio Calçada, dando lugar a outro local de encontro para o bate-papo diário. Vamos fazer uma viagem do tempo, do passado para o presente. Daquela Teresina do Bar Carnaúba, que não existe mais, está aqui a cidade moderna. Eu estou neste shopping, onde não tem a Rádio Calçada, mas funciona o Senadinho. Aqui se encontram profissionais liberais, empresários, políticos e até religiosos. Todo dia eles estão aqui. Um dos frequentadores é este aqui, muito conhecido, Sena Rosa. O que é que vocês conversam tanto aqui todo dia? Rapaz, a gente conversa aqui
nós discutimos tudo aqui a respeito de política, de tudo. Agora, eu tô deixando de frequentar aqui, porque os velhos que tinham aqui estão morrendo quase todos. Viu? Você está com medo? Então, aí agora quem não é visto não é lembrado. Eu passo por longe. Com medo deles aqui. Mas é bom estar aqui, senão? É, beleza. Aqui é ótimo. Aqui é uma roda aqui é maravilhosa. É bom demais. Seu João Claudinho chega aqui mais tarde também. Faz parte também da roda. Então, e assim, a gente vai levando a vida aqui. Mas, graças a Deus. Vocês comentam os assuntos do dia a dia, da cidade, do jornal? Fala de tudo aqui, até da vida alheia. Todo dia eu estou aqui. Eu venho para bater papo, para conversar, para rir. Aqui a gente sabe de tudo. Atualiza total. Política, até, só não a vida alheia. Aqui ninguém trata da... Fala vida alheia, o Senhor Rosa. Mas o Senhor Rosa é porque é de praxe de costume, é fofoqueiro mesmo. Mas aqui ninguém trata da vida de ninguém. Aqui a gente só fala comentários, a situação do Brasil. O que está muito em vogue hoje à tarde é aquele rapaz pedir as armas para defender a Dilma, que aquilo foi... Pegou mal no Brasil todo. Então foi o assunto agora de tarde aqui. Você me deixa tonto, zonzo, quase como louco de encantamento. Eu desafio.